Então vamos começar com o nosso cabeçalho. Vocês já estão craque já, né? Nome da nossa escola, Instituto Educacional Caminhar, a cidade que fica nossa escola. Muito bem, ouvindo aqui, Jacareí. Ainda estamos no mês de maio. Continua com o mesmo som nas palavrinhas, porque é uma vogal. B, b, c, c, d, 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 e. Continua com o mesmo som nas palavrinhas, porque é uma vogal. Muito bem. F, f. F, G, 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 H. O som do H nós não conseguimos escutar nas palavrinhas, porque o som dele é mudo. I continua com o mesmo som nas palavrinhas, porque é uma vogal. J, J, J. K não tem nas palavrinhas em português, somente em nomes próprios. L, L, L. M, M, M. N, N, N. O continua com o mesmo som nas palavrinhas, porque ele é uma vogal. P, P, P. Q, Q. Coloquem a mão na garganta que vocês vão sentir a gargantinha arranhar. H, H. Dois R's, a linguinha vai tremer no céu da boca. R, R. S, S, S. T, T, T. U, o som da letrinha U continua com o som de U, porque é uma vogal. V, V, V. W não tem nas palavrinhas em português, somente em nomes próprios. X, X, X. Y não tem nas palavrinhas em português, somente em nomes próprios. E Z, Z, Z. Parabéns, nível 2. A tia Thaís conseguiu escutar daqui todos vocês junto comigo. Olá, nível 2. E agora vamos para a contagem dos números. Então, ó, comigo e bem alto, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.